essa marchinha. Tá muito original. Olha o Luiz aí, ó. Seu capacete da Sport Bike. Luiz, vai que fala. Oxe, papai não veio hoje. Não veio. Mas tem tinta ali, ó. Vai, tinta te abra... ali, ó. Vai te abraçar com ele lá. Ó, o Carlito ali, ó. Teu segundo tio. Faz o cara ficar tímido. Eu vou aquele tio aqui falando aqui, ó. Tio, tio. Você é teu padrasto. Eu vou tomar tua mandinha. O meu nome dele é... Festa da oficina. Inácio? Hoje ainda vou ter que procurar um jogo pra me instalar, pra me zerar de novo. Tá sem jogar nenhum? Tô sem jogar nenhum. Tem dois, tem três? Não, a gente só joga PC. Passar aquele grid 2. Grid 2, né? É, porque eu tô. Já tá com uma semana que eu zerei. Metrô? Metrô. Oi? Tem, né? Antigamente eu zerava um jogo 4, 5 vezes, só depois mudar pra outro. Porque naquele tempo também era menos opção, né? É, agora tem muita opção. Já foi aqui falando merda ali. Carlito, Carlito, estreante no grupo Sport Bike. É não, Carlito? Segunda vez.